galerinha do canal DS10 Piseiro, entrou mais uma nave Toyota Hilux 2.0. Se você procura uma máquina diferenciada, 4x4 automática, caminhonete diferenciada, você vai encontrar só onde? Você já sabe, essa aqui é 3.0 a máquina. Pega sua gambira de entrada de qualquer lugar do Brasil e leva essa nave para você aonde você tiver. Toyota Hilux 2014. Pega sua gambira de qualquer lugar. Pega gato, periquito, papagaio na troca dessa potência. Ah, eu quero financiar. Chama o pai. Não precisa carteira assinada nem contra-cheque para essa nave ser sua. Parcela ela até em 60 vezes. Ah, eu sou do Pará. Eu levo ela dentro da sua garagem. Essa bruta Toyota Hilux 2014 diesel 4x4 SRV. A top de Goiás. Bora ver as tripas dessa nave? Te serve essa bruta? Chama o pai. 629-9923-6671. Hilux 1414. Já desce o dedo no like e bora ver as tripas da potência. Te serve essa nave? Olha só a bruta. Olha só por baixo da bruta. 4 Michelin. Mais do que meia vida. Essa aqui é a top. SRV diesel 4x4 3.0. Hilucona 1414. Pega seu veículo como entrada de maior valor e menor valor. Nós parte para a gambira nessa nave aqui. Pode ser sua. Tá chovendo aqui agora. Mas nós vai terminar esse vídeo e ver as tripas dessa bruta. Bora ver o motor dessa nave por dentro dela. Ver se te servir, chama. Manda mensagem. Prioridade é mandar mensagem. Porque não dou conta de atender todo mundo de uma vez. Manda mensagem que a gente vai te responder o mais rápido possível. Ó, a nave já tá com as portas abertas, bora cair pra dentro. 1414 SRV, diesel 4x4. E quero derreter essa nave ainda hoje. Te serve essa violenta? Olha só a máquina. Ar-condicionado digital. A top, SRV 4x4 funcionando, revisada. 1414. Já acompanha a gente? Com certeza nós vai fazer um negócio especial para você que já vem acompanhando o nosso trabalho. Bora partir para cá. Os 4 pneus meia vida Michelin. Caminhonetona conservada. Não tem leilão, não tem sinistro. Se encontra onde? Na nossa loja Goiânia, Goiás. Na nossa descrição tá o endereço para você vir conferir ou mandar um parente seu para ver se é real ou é só mentira ou é bandidagem. Manda alguém vir aqui no endereço se você for de outra cidade. Ou então, se for preciso, para fechar o negócio, faça um vídeo chamada comigo diretamente dentro da loja, para não correr o risco de você estar caindo num golpe. Aqui é o Daniel da S10 Piseiro, compra e venda de veículos Goiânia, Goiás. Olha só o motor dessa nave. Hilux 1414 SRV automática 4x4. Te serve essa potência? Te serve? Hilucona 1414. Máquina todo dia. Te serve? Já vou deixar de brinde para você uma camiseta para você vir buscar, um copo. Te serve? Para você tá tomando um suco aí no final de semana, lembrando dessa 10 piseira onde você tiver vestido na camiseta. Bora dar a partida nessa nave, escutar o esturro dela. Olha só a nave, bora dar a partida nela. E a bruta já esturrou. Desceu o dedo no like, compartilhou. Manda esse vídeo nos seus grupos, da onde você tiver, espalha para chegar no comprador dessa nave. Eu vou trazer o vídeo dele aqui de qualquer lugar do Brasil. Eu levo para você ou você vem buscar. Hilux 1414, caminhonetona de procedência, não tem leilão, não tem sinistro. Capuzinho original. Olha só o funcionamento dessa caminhonete. Revisada, pronto para viajar. Quanto que é? Que preço você quer pagar? Você que manda aqui na S10 Piseiro. Aí eu tenho uma gambira. Nós pega seu veículo, pega gato, moto, periquito, papagaio e faz um parcelamento no restante em até 60 vezes nessa bruta. Ela pode ser sua ainda hoje por R$138.900. Se já for um que acompanha nosso trabalho, tá seguindo todo dia, descendo o dedo no like, tem um desconto na compra de qualquer veículo. Hilux 2014, 138.000 e tem desconto na... Se for no Pix, o pai vai dar um desconto pra você na formiguinha. E se você quiser parcelar, nós parcela até em 60 vezes. Chama nós!
A partir do momento que você mandar a mensagem aqui no meu zap, já vai chegar para você automático uma mensagem com um link com todas as caminhonetes disponíveis aí. Você acessa o link, na partir do momento que você mandou a mensagem, já entra no link, já é o catálogo da loja com todos os veículos. Vê o que te interessa, chama no WhatsApp aí, que vamos me responder o mais rápido possível. Deixa a mensagem no WhatsApp. 3 horas da manhã tem nego me ligando de videochamada. Pelo amor de Deus. Manda mensagem que a gente vai lhe responder. Tchau, obrigado.